Você está procurando uma jaqueta grossa de alta qualidade para enfrentar os dias frios. Só uma olhada nesse modelo de jaqueta de nylon. Ela é bem pesada e quentinha. Os punhos dela são invisíveis e com elástico. Jaquetas são confeccionadas com nylon de alta qualidade para resistir às baixas temperaturas e às chuvas leves. Você poderá sair para qualquer lugar despreparado. Além do mais, o capuz dela é removível. Ela também é forrada com pelúcia que te proporciona um toque suave e agradável que vai manter você bem quentinho